5 minutos para os caras nesta primeira parte. Mais uma iniciativa de Roncalho. Agora a perder da bola em zona proibida. O Kairat tem aqui uma grande oportunidade para chegar ao golo e marca o Kairat, marca a Gadeia num erro de Diego Roncaglio, o tal risco que o Benfica corre com estas subidas do seu guarda-redes, desta vez com o Roncaglio aqui a... E tinha que despachar a bola. Não conseguiu, perdeu e depois Gadeia a receber de Fernandinho e só estava ali a Rafael Enmi na baliza. Erro de Roncaglio, vantagem para o Kairat. Sim. Contra-ataque, sem guarda-redes, bola controlada, superdado aqui, a bola tem que, ele tem que despachar a bola, não pode, não consegue jogar, é despachar a bola, porque isto depois é muito, está muito estapado, está a pôr-se muito a jeito se perder ali a bola. E é o primeiro golo desta final a 8 da UEFA Champions League. O Robinho, depois daquela lesão, penso que ainda não tinha entrado. E agora aqui é o que falta. E agora atenção, golo! Marca o Benfica, responde de imediato. É Afonso à boca da baliza a empatar para os encarnados. E é o melhor que podia acontecer à equipa de Joel Rocha. Responder de imediato. E também com este abraço a Roncaglio de Afonso Jesus. Muito bem jogado pelo Benfica. Aí está. Enmi depois trabalho de Jacaré e Afonso no sítio certo. Grande muito lance bem, do Benfica. Está feito o empate. Muito bem trabalhado pelo Benfica. Em 4, Jacaré a ameaçar. Porque ali resulta de que, inicialmente, o Enmi tanto ameaça o passe atualizado como no Jacaré. Nessa combinação, o Jacaré ficou livre. Ficou livre, rodou rápido. O Jacaré está a fazer uma época também de afirmação a esse nível. Andou à procura do desequilíbrio. Não é fácil desequilibrar. Ficar confortável nesse desequilíbrio. Aqui conseguiu desequilibrar um pouco, mas o remate surge em posição difícil. Bem trabalhado pelo Karat, mas não é fácil. Pela bola de Fábio Silva, atenção a Edson, pode marcar e marca. Perda de bola em zona proibida e o Kairat está novamente na frente. Golo de Edson, ele já estava a destacar-se nesta segunda parte e o Kairat pela segunda vez marca na sequência de uma perda de bola, de um erro do Benfica. Agora o Cecílio a perder a bola, um contra zero, baixo para cima, a fugir do Roncaglio. Roncaglio não conseguiu aproximar-se demasiado. Perda de bola do Cecílio, mais um contra-ataque. O Kairat marca dois golos, um no erro do Roncaglio, outro no erro do Cecílio. Roubo de bola e depois no contra-ataque, neste caso um contra o guarda-redes, novamente em vantagem no marcador do Kairat. Primeiro momento de 10, 15 metros não vai pressionar, também tem faltas e portanto... Agora mata de Robinho contra o Arazov. Tem que descobrir ali a zona de passagem do Serikov. Escala Robinho. Tem sem campo Robinho, apesar de... E atenção ao golo! Grande golo de Tiago Brito. Está feito o empate para o Benfica. Passe de Robinho e a finalização de Tiago Brito para a igualdade. Muito bem o Benfica. Não marcou com mais um. Curiosamente, é quando as equipas estão com os mesmos elementos em campo que o Benfica encontra ali. Solto o Tiago Brito para uma grande finalização. Filipe, o desporto é isto curioso, mesmo. É curioso. Estás 2 minutos com mais um, com as vantagens todas. E não descobres... quase sequer finalização e depois em 4-4 consegues descobrir e finalizar de qualidade, e está o empate feito. Eu diria, vão ser uns 5 minutos agora importantes. O Benfica tem que ter um misto de ousadia e coragem e descobrir realmente uma baliza, porque o guarda-redes é óbvio que está muito mais a tremer do que o Higuita. Conseguir continuar a ter discernimento e qualidade depois de 40 já e 5 minutos, muita intensidade. É num jogo que vale aquilo que vale, a presença nas meias finais. Continuar na Champions, um remate e o gol. Marca a equipa do Kairat, ainda tocou na bola Roncaglio. Parece-me que não está isento de responsabilidades. A verdade é que marca Dursagulov e coloca o Kairat pela terceira vez na frente do marcador. Situação 1-1, a driblar ali na ala, bom trabalho. E depois a ganhar para o pé esquerdo e... O trabalho é bom, remate forte. A bola, o remate era forte, escapou ali ao Roncaglio. Bem trabalhado pelo... Há mérito para o mérito da forma como tirou aqui o Tiago Brito do caminho. E depois a bola acaba por ser também feliz, e o Roncaglio infeliz. A bola está ali na direção, mas é um remate muito forte. Agora faltam muito tempo, o Benfica vai ter que ir. Nunca teve a ganhar, este é um facto. E portanto, mais uma vez a perder, 1-0, 2-1, 3-2. Está o Arthur. Está o Arthur, precisamente. Final regressou, não parecia ter condições para voltar e faz falta. Arthur, livre 10 metros, e este pode ser um momento muito, muito importante no encontro.
Claro, a considerar o empurrão e agarrão. Agarrou de forma continuada. E agora este lance é... pode ser chave. E entra o André Correia para a baliza. Sim. Gadeia de um lado, André Correia do outro na baliza do Benfica para tentar evitar o 4-2 a 3-12 do final do prolongamento. Momento muito importante nestes quartos de final. Pode fazer o seu segundo golo na partida o brasileiro Gadeia. Sai o remate e marca. Marca o Kairat, faz o 4-2. Ande festa dos homens da equipa Kazakh. 4-2, segundo golo de Gadeia. Marcação de um livre de 10 metros a bater André Correia. E agora são dois os golos que o Benfica tem que tentar recuperar. Guarda-redes, bem marcado. Acredito agora que com o guarda-redes avançado. E agora sim, eu diria que vai jogar já com o guarda-redes avançado, diria. Haverá grande alternativa para tentar ainda recuperar esta desvantagem de dois golos. Sem recuperar Xiscala. Mas o Benfica não está a conseguir rematar sequer, não está a conseguir descobrir a finalização. Robinho coloca em Xiscala, mais uma vez Robinho, minuto e meio, sai remate ali com o Enmi, a boca da baliza para o desvio e a bola não entra ou entra? Não entra, é incrível como o Benfica não consegue marcar neste lance e vai, ou não, pode sofrer aqui e vai sofrer. Marca Fernandinho e acabou o jogo. 5-2 para o Kairat e é impressionante como em poucos segundos um jogo que podia ficar reaberto para os instantes finais praticamente fica fechado com o gol de Fernandinho, que tem muita tranquilidade nesta finalização. Bola aqui, e atenção ao mérito de Serikov. E é o Serikov que... creio que a bola não entra de facto e há aqui um herói, eu diria quase, ou mesmo improvável, o Serikov consegue aqui evitar o 4-3 que iria deixar tudo para decidir num último minuto, certamente de enorme intensidade, de enorme luta e no contra-ataque muito bem jogado pela equipa do Kairat. Fernandinho marca a antiga equipa ao Benfica, onde marcou mais de 100 golos. Um Benfica que teve mais um bom remate de Xiscala e mais uma boa defesa do Serikov. Ainda vai fazer mais um e faz 6-2, ainda marca o Kairat com 3-4 segundos para finalizar. Marca Orazov, 6-2, resultado claramente pesado para aquilo que foi o jogo, mas são as circunstâncias. O Benfica a tentar o tudo por tudo nestes instantes finais, acaba por sair aqui com uma desvantagem de 4 golos. Grande trabalho de Orazov, muito mérito para o 17 da equipa do Kairat Almaty. Está tudo resolvido, o Kairat vai avançar para as meias finais, ficará à espera do duelo entre Barcelona e Dobovec para conhecer o adversário. Em condições normais será o Barcelona, mas sim, vai ter vitória que tem que se aceitar. Foi mais forte no prolongamento, defendeu bem quando tinha que defender e acaba por ganhar sem mácula. 6-2 é indiscutível, se não há dúvida. Lá para fora vai terminar, os jogadores já se cumprimentam. Serikov lança e termina. O Benfica está fora da Liga dos Campeões. Derrota com o Kairat por 6-2 após prolongamento. Ainda recuperou de duas desvantagens, mas depois o conjunto Kazakh foi melhor no tempo extra. Fica pelo caminho o Benfica. Avança o Kairat para as meias finais.